Salve, rapaziada! Prazer, Paulo Henrique Toledo que tá falando aqui mais um dia com vocês. E hoje é dia da gente passar ureia, acho que é assim que fala, ureia no milho, certo? Essa semana tá bastante chuvosa e isso é ótimo, entendeu? A gente aproveitou o embalo pra gente passar a ureia. E é isso, galera, senta o dedo no like aí, um grande abraço, fica com Deus. Ué, o sol tá ao contrário hoje, o sol tá pra cá, seu sol é pra lá. Viu? Senta o dedo no like, certo? Agora aí, nesse momento. Que estranho, a iluminação tá diferente aqui, o sol, minha iluminação artificial. Senta o dedo no like, deixa algum comentário, compartilha com os amigos e é nóis, tamo junto! Então é isso, estamos terminando aqui a tarefa, sendo puxado pelo trator. E é isso, deixa o dedo no like aí, é nóis, tamo junto, um grande abraço, fiquem com Deus.